Você está falando com Magda? Ele foi solto! Quanta emoção, Caquinho! Meu Deus, eu cago o seu puto! Tá no meu Deus! Me larga! Eu já tô ficando empolado! Cago ele! Calma, o coração dela tá palpitando! O apartamento tá em paleirão. Aqui, Farroupilha, não acredito em você. Vamos botar esse canguru pra pular, meu bem, vem. Os anos passaram, Magda. O canguru já não é mais o mesmo. Eita, que desse morão aí dinamarquês aí, menino. Eu chupo até o caroço. Eu quero saber o dia que essa sua tia vai embora daqui. Minha filha, você não tem umidade na sua vida, não? Eu tô a cara da Glória Pires. Prima Magda. Eu preciso da sua ajuda. Menino, isso é um banheiro. Preciso que você retire do país 100 milhões de dólares em pedras preciosas. Eu te dou 5%. Eu quero o triplex disso tudo. Ribamar não tem condições de dirigir esse ônibus. Eu tenho categoria J, eu já dirigi jumento, Jeep e Jag. Eu desci do ônibus, parece que eu estou em outro filme, parece que eu entrei no Parque Jurássico. Ele misturou as balas. Há malas que vão para Belém, isso é o sentido da vida. Você devia vir conosco nessa excursão de balé. Ela é uma mulher muito ocupada. Faço pé, faço uma... Ah, você é manicure? Não, eu sou designer de unha. Me aguarde, viu, Ribamar? Calmos. É um deficiente visual, não escutou nada. Fomos roubados. Quem roubou o dinheiro, Magda? Eu tô me sentindo no meio do filme de aventura. Cala a boca, Magda. Cala a boca, não. Eu sou uma mulher empoderada. Se eu não tivesse nascido no Brasil, eu não estava fazendo Sai de Baixo. Estava fazendo Game of Thrones.